funcionando, mano. Top. Tá repetindo, mano. E aí, Leonardo Macedo, já é dias que não é. Nossa, o Espartano passou um bug da hora aqui pra mim, mano. Vocês nem ficam com isso aqui aberto, mas eu vou deixar. Você mudou minha vida, ó. Obrigado, Fernando Vargas. Preciso compartilhar aqui, deixa eu ver. Peraí, gente, que eu já dou uma atenção. Bom dia, mano. Beleza, Junão? Só que tá repetindo. Vai com tudo sempre. Boa sorte hoje, jovem. Amém, mano. Vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. Olha só, mano. O bagulho ficou top. O bagulho ficou top aqui que o Espartano me ensinou a fazer, mano. Eu nem preciso mais deixar isso aqui aberto, mano. Ah, não. Eu preciso sim. Deixar isso aqui. Só preciso disso aqui, na verdade. É, aos poucos eu vou arrumando isso aqui. Certo, no lugar... Ah, não, falta lá o Teco. Teco, acho que não dá. Vou abrir o jogo aqui, rapaziada. Escolher, né? Já deu, amém, mano. E tô arrumando aqui uns bagulho aqui, gente, que eu tô usando umas coisas novas, tá ligado? Deixar isso aqui. Vou deixar assim pra ver por enquanto. É, esse é o problema, mano. O bagulho não... Não falei desse jeito. Fight. É que eu só tô arrumando as coisas aqui, tá, gente? Coisas novas, a gente fica meio perdido, né? Entrei pro time do Dream Killers. Tem que avisar os caras lá. Opa, bom dia, Kaique. Oh, bom dia, Deus abençoe seu dia. Hoje estamos na torcida por você. Vai pra cima, se também, mano, obrigado. Vou só compartilhar aqui no meu grupo, tá, gente? Rapidão. Já vou começar a live. Fazer assim. Vou colocar aqui já, né, rapaziada? Vou tentar descansar um pouco, né, mano? Se eu ficar o dia inteiro, vou evitar ficar mexendo no computador hoje. Eu vou ficar quietinho, tá, rapaziada? Na hora que eu estiver jogando lá. Ganhando ou perdendo, mano, vai ser da hora, que é um mano sangue bom, tá ligado? Não é um cara tóxico nem nada disso, então vai ser tranquilo. Online. Puta, aqui eu já compartilhei. Tudo certo. Tá bom assim. Ranked set. Eita. Combat League, ranked set. Valeu, Felipe Vieira. Podia deixar esse em outro lugar, né, mano? Já tô num lugar só. Isso mesmo. Vamos com tudo e tá. Ver o que tem que fazer, mano. Como é que eu faço isso aqui? Aqui, ó. Vai dar certo. Aê, caramba! Olha que da hora, tudo junto, mano. É, assim dá. Vou só compartilhar aqui no zap. Achando Priscila Vieira, bom dia, sua linda. Bom dia, Kaique. Bom dia, família.
Mas cadê a live pra eu compartilhar? Pablo Pereira, obrigado pelo like. Treinar um pouquinho com os meninos, né não, Junão? André Faguinho, obrigado pelo like, mano. É hoje, pai, é hoje. Beleza, Crates? Catriz Games, opa, tô... valeu, mano. Quanto tempo, parça. E parece que a PSN tá, sei lá, mano. Não acha nenhum oponente? Vou fechar e abrir, hein, rapaziada. O que vocês acham? Passar, vai pegar o Lincoln, né? É isso? Vixe, o Felipe é zica, mano. Rafael Nogueira, obrigado pelo like. Vou dar uma foto aqui pro Spartano, rapidão. Nossa. Wi-Fi logo de cara, família. Aí não dá, né, mano? Ruim o negócio aqui, parece. Ah, deixa eu arrumar o placar aqui, ó. Victor Contrucio. Olha como as porcentagens de chance diminuem quando você começa a perder várias lutas jogando com os bonecos aleatórios. Doideira, caras. Jackie Briggs, Scorpion. Vou ver quem eu vou jogar lá. Essa de quê? Kano. Black Market Alley. Vou tirar de uma. Round 1. Fight. Vocês viram lá? Vocês viram lá o flash block que eu acabei de conseguir fazer? Daí, salve, cara. Gustavo Oliveira! Round 2, fight! Nascimento, obrigado pelo like, mano. Final round, fight. Ah,
Vou rolar, mano, não deu tempo. Oh não, mano, perdi. Oh não. Vou gastar logo isso aqui, né? Ligado, eu sempre esqueço. Mudou o cenário? Como assim? Ah, é minha casa de verdade. Valeu, José Martins. Ih, parece que parou de funcionar o bagulho ali, mano. Calma aí, gente. A Tatiana Priscila, bom dia, querida. Bom dia, André Faguin. Vamos ver como vai ser, né? Vou jogar de Kano mesmo. Tô jogando aqui, nem aí, mano. Vamos ver. Obrigado pelas estrelinhas, Josielsons. Valeu, Everton. Obrigado por compartilhar. Mano, eu tô olhando muita coisa aqui. Minha cabeça vai acabar bugando. Round one, fight. Valeu, mano. Eu vacilo muito nessa corrente escura. Perdi. Ah, ele pulou com o agarrão. Tudo bem. Só ser paciente. Ah, não. É outro cara que tem a skin fodástica do Scarf. Todo mundo quer essa skin, mas não pega mais. Até onde eu sei, não dá. Ih, essa uma atormentada. Nossa, ele gosta de tudo isso. Zé Burgos, obrigado pelo like. Todos os sócios estão funcionando mesmo. Bom dia, meu amigo Burgos, velho. Oh, mano, esse bagulho aqui. Ah, não, tá funcionando sim, mano. Funcionando sim, eu que tava meio perdido aqui. Certo. Valeu, Junior Nery. Gente, eu tô experimentando um novo esquema de chat aqui, né? Cabal. Black Market Alley. De Kano aqui dá pra, né?
Obrigado por seguir aí, Alexander. Faz um brutal. Eu nem sei como faz os brutality do Kane. Eu sei que eu tenho, mas não sei como faz. Round one, fight. Pega o antiaéreo no chute. Bem difícil. Anderson Marley, obrigado por compartilhar. Eu sou demais. Round 2, fight. Paciência, paciência. E aí, Guilherme Nunes? Ele não muda a variação do quê? Não. Essa aqui é a variação que eu uso. Nem sei jogar com essa variação da opção. Não alcançou. Agora não tem mais. Era pra me ter ido pra cima antes, nem tivesse tomado. Ups, que vacilo. Vou jogar outro de Kane pra me pegar mais uma vez. Era pra não ter tacado mais faca ali, era pra não ter tacado antes, tá ligado? Se tomasse pra tal blow, tomou. Fatality. Cabal wins. Mas esse bagulho repete os comentários, mano. É estranho. Online Combat League Ranked Set. Acho que eu não vou usar esse bagulho aqui não. Vou ver que tá estranho esse negócio de chat aqui. GGGGG. Lane está de olho. Tira mais dano, diferença pra sua. Não tem opção. Então, mas eu não sei jogar com essa variação não, mano. Aliás, eu já joguei, mas faz tempo, mas eu não curti muito não.
Gosto mais dessa, mano. Mano, eu vou tirar esse bagulho aqui. Eu não tô gostando desse bagulho de chat, não. É bugado. Vou só arrumar aqui, gente. Eu não tô conseguindo ver direito o que vocês estão falando. Deixar tudo isso aqui. Arrumar aqui, tá, gente? Só um minuto. Eu tô bem perdido. Tentei usar o novo esquema de chat aqui, mas pelo jeito eu não vou usar, não. Quanto a zica. Tô espartando. O que eu ia fazer aqui, meu pai? Todo perdido. Assim. Trazer isso pra cá. E, gente, se alguém comentou alguma coisa agora, eu não vou conseguir ver, tá? Tá no próximo comentário. Aqui, ó. Kano. Noob Cybot. Karoth. Olha o Rocketinho. E agora, a partir de agora, eu já tô vendo todos os comentários, tá, gente? Tô ruim aqui, mano. Fiz alguma coisa errada, sei lá. Round 1. Fight. Não tinha mais defesa, né? Round 2, fight! Atrizou a variação do tipo de salto reto pelos lados. Não, não vou usar não. Vou usar só isso aqui mesmo. Olha o Ricardo Bocuzzi. Dá pra seguir aí, mano. Não joga contra ele. Como assim, calma? Noob Cybot. Deadpool. Olha, Henrique, obrigado pelo like, mano. Fight.
Nossa, esse gancho pegou, mano. Nossa, vou ser zoneado até os ossos. Vou tirar perto dele. Voltei, Eduardo. Fight. Nossa, que impossível. Que gancho foi esse? Bom dia, Polaquinha. Parou de funcionar o site. Lá na roxa. Não tá funcionando não, mano. O chat zoou tudo aqui, mano. Online. Vou colocar essa merda aqui, ó. Ranked set. Porra, vou ter que encerrar a live em outro lugar, mano. O bagulho não deu certo não, mano. Não tá funcionando. Gente, eu vou encerrar a live aí na roxa, tá? Na roxa e na vermelha. Quem quiser continuar assistindo, assiste no Face ou no TikTok, mano. Vou encerrar porque o chat não tá funcionando. Bugou aqui, tá ligado? Vou encerrar, tá? Se eu começar de novo, volto. Bora sim, que é a reação. Opa, que reação. JP Braga. Difícil lidar esse noob saibot desse jeito, tá ligado? Mas o Zone, né, mano? Felizmente é uma coisa que existe, jogo de luta, não dá pra reclamar. Dá pra reclamar, tá, né? Mas não adianta. Deixa eu ver se eu consigo iniciar a live aqui de novo, se o chat volta lá na outra. Chat voltar, ah, voltou. Se não voltar, bom dia, dona Márcia. Aqui. Nemesis.
agora vai funcionar. Eu acho, né? Cassie Cage. Esse aqui não vai funcionar, não. Que seja isso. O nome roxo vai funcionar. Não. Pra uma quente? É um dos. Round one. Fight! O cara tentou agarrar de novo. Nossa, boa. Cara, quer agarrar a luta inteira, mano. Round 2, fight. De novo. O cara não sabe fazer outra coisa, não. Olha lá. Ai meu Deus, que loucura, viu? De novo, olha lá. Pegou. Mesmo apertando o botão. Oportunidade para me testar aquele bagulho. Jefferson. Tá tentando me sniper? Sem vergonha. Deixa eu ver uma coisa aqui. Não funciona direito não, mano. Bom dia, Luiz Fernando Mariano. Beleza, pai? Round one.
Fight! Eu já entendi a parada, ele quer ganhar de mim só no agarrão. Ou ele joga assim mesmo. Esse bagulho não funciona. Pronta. Round 2, fight. Vou fazer o seguinte. Golpe com o botão errado. Valeu, Leonardo Oliveira. Milhões de agarrão. Jax wins. Beleza, Josué Vasconcelos, é nóis. Salve, Laurinha. Oh, bom dia, online, mano Henrique. Combat League, ranked set. Que vão das notificações, não vão mais perder nenhuma live. Aí sim, Botan, valeu, mano. O esquema é colocar todos lá em favoritos, tá ligado? Pra ver primeiro. É, tô treinando um pouco, jogando com outros bonecos, tá ligado, Ever? Deixar meus bonecos quietos um pouco. De vez em quando eu vou jogar com eles, né? Não perder o jeito. Vai dar uns agarrão de longe, eu tava olhando, né? E o bagulho puxa. Ele vai ficar apertando a defesa e soltando. Vê que ele fez o agarrão, mete o gancho. Bom dia, irmão Cristiano, beleza? Matheus Borges, obrigado pelo like. Não joguei nenhuma de Jax. Raiden. Ou de Raiden.
Vários, irmão, com vários. Jogando com vários bonecos. Eu nunca mais joguei de Raiden, vamos ver o que eu faço aqui. Round 1, fight. Fazer uma pressão maior. Round 2, fight! Cadê? Vai se lascar, mano. Ô, oh, quem traz frente X, mano? Puta que pariu, fiz isso, ó. Agora sai essa porcaria. Hoje, mais do que tudo, não é dia para chutar com o jogo. Eu desisti de jogar ele, hein? Nada, eu vou jogar, pô. Já tomei até um remedinho já, mano. Daqui a pouco eu vou terminar essa live, vou descansar, ficar de boa. E é isso, Jonathan. Valeu. Bom dia, mano. Só treinando aqui os bonecos, tá ligado? Apanhando pra caramba. Eu tô errando isso. Ô boneca chata, viu, mano? Boa. Agora eu posso fazer isso à vontade, sem medo. Tomei logo. Não tá certo ele, mano. Joga de Raven Zoniano. Essa boneca aqui ela é embaçada, viu? Já tomei, ó.
Pô, não dá, mano. Não acho um golpe com o Aiden pra me acertar. Quando é comigo esse bagulho aqui, pega toda hora, mas ele fez pouco D4 e o bagulho é louco. Oh, não vai, mano. Sem chance. Ó, oh, errei. Ah, meu Deus, eu não vi isso. Vai, que merda. Ai, que jogo do caralho. Vai tomar no cu, mano. Oh, meu Deus do céu, mano. Pera aí, gente. Nossa, dá um estresse tão grande que dá calor, tá ligado, mano? Nossa, meu pai amado, você tá maluco. Combat League, ranked set. Vou apertar mais, mano. E aí, Francisco, beleza? Obrigado, bom dia, mano. Alves Júnior. Tô perdendo, normal perder. Não tô nem ligando pra ganhar, não. Tô jogando, tô só olhando os golpes dos personagens. Puta, que ódio, mano. Meu Deus do céu, mano. Estresse, mano. Raiden. Hashbag. Já tá escrito, José Bestia. Special Forces Desert Command. Vou jogar outro de Raiden aqui pra ver. Nossa, já fiquei estressado com aquele bagulho da célula do Raiden agora, mano. Que ferra, mano. Você levando muito socão. Ué, não tem defesa não? Tinha barra o mesmo destino de Shinnok. Salve, Ricardo. Fight. Vai ter a chance por enquanto não, Jonathan. GG, salve Cássio. Bom dia, mano. Obrigado. Tô treinando os bonecos. O que que falou? Não sei o que. Perdeu, não sei o que. Tá perdendo. Foi o Scanner. Tô treinando os bonecos, pai. Então, essa primeira luta que eu joguei com o Raiden tava ruim de acertar o cara, porque aqueles D4 e D1 da Frost tava contestando toda hora, mano. Só que eu tô fazendo um monte de coisa errada aqui com o Raiden, tá ligado?
aqui sou eu. Nossa, pelas costas. Manuel Paulino, obrigado pelo like. Round 2, fight. Apertar mais rápido a defesa sem passe. Oh, meu Deus, que ódio dá isso. Vamos ver se vai rolar o T-Bag. Boa tarde, mano, Michel. Beleza, mano? Vou jogar o meu boneco agora. Parecia que queria fazer alguma coisa, hein, Jonathan? Esse avanço do Jax com essa palmada é assim. Se seu boneco não tiver um médio bom... Una com alguma string que começa com S1. Mas que palmada? Que palmada você tá falando, Jonathan? Nossa, eu ia mudar de botão esse de boneco, eu esqueci. É hoje, sim, é à noite, mano. 7 horas lá. Não sei se eu vou detonar, né, mano? Mas vou tentar o melhor. Vou ficar quietinho aqui, não vou estar falando com ninguém. Você não tá falando da palmada que o Kaiz usa, não, né? Faz a mesma coisa que eu com meus bonecos. Esse boneco é chato demais, mano. Gastei tudo que eu tinha. Droga. Podia ter dado meu fatal blow, né, mano? É, foi bom ter guardado, né? Ele corre na sua direção. Ah, sim, sim, eu sei, mas tem que ser rápido pra punir, né? Dá pra dar até um crush blow nele, vamos ver se eu lembro. Ah, a aérea não foi, mano. Tá falando trás frente 2. Mais uma de Raiden, fazia tempo que eu não jogava, mano. É bom que vai pegando, tá ligado, Jonathan?
Mano, o cérebro é muito lento quando a gente não é acostumado a jogar com boneco. Às vezes é pra você punir, você sabe que é pra você punir, por exemplo, do Raiden 1-2-1, mas você não pune, mano. Você faz outra coisa, eu, por exemplo. Aham. É, tem que ser um pouco rápido, mas um monte de gente acaba não punindo isso aí, mano. Qualquer hora eu tenho que colocar isso aí no treino, que o meu cérebro lembra melhor quando eu faço várias vezes, sabe, Jonathan? Eu faço várias vezes. Vou fazer até agora, rapidão. Vê, ó. Só pra mostrar pra galera o que dava pra me fazer, eu não fiz, mano. Hoje não tem tilt não, Jonathan. Eu tô tomando meu remédio, eu fico bem mais de boa, tá ligado? Eu não posso parar, mano. Já teve uma médica que me falou, você não pode parar de tomar isso. Você tem que tomar pro resto da sua vida, mano. Já era, acabou. Ó, quer ver, ó? Jax. Sim, eu pareço um completo amador quando uso um boneco. Mas é difícil mesmo, não é normal, mano. Os Coriel já avisa lá, né, que pra o cara não chegar e se sair... É, como é que se chama? Totalmente abalado, né? Porque, mano, vai cair um monte de boneco e de repente você não sabe nada, mano. Isso aqui, ó, o Jonathan falou, gente, ó. Aí, ó. Tem hora que a gente vacila, ó. Mano, ele fica menos 16, mano. Não, dá pra punir de boa. É que a gente não sabe se ele vai fazer isso aqui, Jonathan, ó. A questão é essa aqui, ó. Quer ver, ó? Calma aí, errei. Caramba, errando no treinamento. Aí já tem que... Ó. Sabia dessa? É alta. Deixa eu ver se dá pra fazer uma coisa aqui. Mano, eu lembro que tava fazendo um combo muito louco, cara, mas acho que eu não... É assim que no treinamento nós acerta tudo. O treinamento... O problema é esse, ô Jonathan. Isso que buga. Local. E a gente não sabe se vai vir alto ou baixo. Deixa eu só ver uma coisa, calma aí. Será que... Esse golpe é médio ou ele é alto? Se for alto é só baixar, mano. Calma aí, vamos aprender, mano. Nós aprendemos ao vivo aqui. Um pô safado aqui. Gerar o ódio. É médio, é médio? Ah, é médio, o espartano já me avisou ali, ó. Tô dando jogo topo, o espartano aproveitou e me deu um pau hoje, esse velho safado, me zoneou. Deixa eu ver aqui, ó. Médio, né, velho? Só é alto quando amplifica, então, né, pai? Ó. Oh, meu Deus do céu, troquei de boneco? Não, não pus pra gravar. Só é alto aqui, então, né, velho? No caso, dá pra fazer isso aqui. Ih, errei, ó. Deixa eu ver, o velho falou que é médio. Véio, então, mano, eu tenho a memória mal ruim pra essas coisas. É médio mesmo, não dá pra sair não. Aqui só defendendo mesmo. Aí fica aquele negócio na cabeça, o cara vai amplificar. O melhor jeito é olhar as barras do cara, tá ligado? Acabou a live já, velho? Eu vi que você tava vindo lá. Ô, oh, velho, não tô usando não aquela parada, mano. Parece que ficou tudo bugado aqui, mano. Ficava, parece que às vezes, não sei se eu fiz alguma coisa errada. Você fez ride? Ah, valeu, espartano, eu nem vi, mano. Pra cá não, foi pra cá não, né? Pelo menos não tá aparecendo, tá meio bugado os bagulho aqui pra mim, mano. Deixa eu abrir aqui no navegador pra ver. Foi pra mim, valeu, mano. Combat League. Não foi, valeu do mesmo jeito. Vê se meu chat aparece aqui. Mano, tá meio zoado aqui, mano. Estudando o jogo, traiu? Como assim, Baba Yaga? Que papo é esse? Ah não, aqui tá aparecendo certo. Agora eu vi. Ah, agora eu vi, espartano. Chegou mesmo. Valeu, mano. Obrigado, velho. Obrigado aí, rapaziada. Tá chegando pelo espartano aí. Deus abençoe. Eu vou lá, tenho que ralar. É nóis, velho. Vai fazer umas pizzas pra nós? Ô, oh, não consegui, aquele bagulho lá tá meio bugado pra mim, mano. Depois vou testar de novo, mas parece que tá meio estranho, mano. Obrigadão, viu? O rapaziada tá chegando, é porque o pessoal ainda não tinha chegado, aí eu não vi sua raid, mano. Aqui não aparece nesse chat, mano. Eu vou ter que aprender a usar aquele chat lá que você me ensinou lá, mas sei lá, eu ainda tô meio perdido. Arrasa hoje, Sica. Treina, tô treinando. Então, mas esse bagulho de flash block eu erro muito. Eu às vezes eu vou tentar fazer, eu apanho pra caramba, mano. Aí, ó, vem um Jax, ó.
Vou jogar uma... Eu vou jogar uma com boneco meu, né, mano? Sub-Zero. Valeu, Diego Augusto. Primeiro que eu vou jogar com o main, rapaziada. Pessoal aí da roxa aí, sejam bem-vindos. Aí, FG House, aí, Alexandre. Vamos lá também, boa live. É nóis, velho. É nóis, ô... Alexandre. Você sabe fazer todos os fatality? Sim, pô. O jogo vai desbloqueando. Obrigado aí, Fabiano. R90, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo, mano. Véi fez raid pra mim e eu ali moscando. Ele vai querer fazer aquele golpe, ó. Mano, eu não consigo usar esses pulos desse jeito, né? Mano, o cara é especialista, ainda vou perder, quer ver? Ah, puta que pariu, fala sério. Perdi, né? Hoje eu passo. Essa match é boa pro Jax. Vou deixar ele chegar perto não, vou usar a mesma estratégia que eu escolhi o Kane. D4, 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 D4. Não era pra ter amplificado esse golpe não. É de bosta. Logo tira o D4 também, saiu. Comecei bem, gastei mais crush meu. Aí ó. Agora foi. Aí, Jonathan. Primeiro test drive. Eu não gosto de ficar perto dele. Preciso me pegar. Mas eu levo. Final round, fight. Homem. Errado. Nem quebrei porque ia dar mais dano errado, mais dano ainda. Ai, não pegou. Meu Deus. Puta que pariu. Perdi, mano. Caraca, vou jogar de novo, mas fizeram. Eu nunca conheci mesmo. Sem apelação de overhead e magia. PS5, Geno... Geroian. Birley B. Costa, obrigado pelo like. Chato, mano. Que chato. Eu não tô fazendo a mesma coisa, mano. Vou gastar essa merda. Já era.
tô jogando como se eu estivesse lá nas Guerras das Torres já. Com medo de apertar, tá ligado? Fazer os barulhos. Então, se eu vou ganhar ou perder, mano. Então, vamos pra cima. Já a noite eu tenho que colocar isso na minha cabeça. Round two. Rally rola. Merda, toda hora eu tomo isso aqui. Vai de novo. Meu Deus do céu, mano. Que chute do Jax é difícil pra gente aérea, hein, mano. Vou sim, Jorge. Final round. Fight. Salve, Valdir! Toma no cu, viu, mano? Que bagulho chato. Olha lá, eu não puni, ó. Medo do Fatal Blow, rapaziada. Subir não tem médio como. Não, ele não tem golpe médio, não, que é onde eu lembro, mano. Médio é o F4 dele, né, mano? O bagulho é low e overhead mesmo, não tem o que fazer. Round 1, fight. Ó, já começou. Mano, é só defender isso aí, mano. Agora não alcançou. Olha lá, mano. Eu esqueço, eu aperto, mano. Não pode apertar. Não tinha barra, senão ia ser um combo de 533, hein, rapaziada. Esse combo é grande, hein, mano. Queria ter feito pra galera ver. 533.90, quase 534. Se tivesse outra barra ali no final, mano. Tá ligado? Aí, ó. Pô, de novo, mano. De novo, mano. Não, mas é eu que tô sendo burro também. As ideias. Vou mostrar aqui, eu ainda vou perder. Quer ver? Toma, tá sentando. Passar o gol. Eu fico achando que não vai chegar, mas o bagulho sempre chega. Como se cai, como eu tô jogando. Tô ganhando, vou e perco. Pode sair. Falei que eu ia perder, né? E Charlie era a oportunidade de ligar pro like. Final round. Fight. De olho, tô de olho. Ué, tomei. Eu vou falar. Espero pra sair de perto do boneco, tá ligado? Não, deixa eu ver.
Mas não tem. Tá toda hora tomando isso, mano. Ah, merda, vai. Perdi. Perdi ali, caralho. Fila da mãe. Tô jogando muito unsafe, tá ligado? Começar a ir pra cima dos oponentes. É uma loucura que me dá às vezes, ô Diego. Tomei várias nisso aí. Parece que eu tô acostumado a perder depois que eu comecei a ficar jogando com os bonecos. Vou jogar umas aqui. Vou jogar uma com Sub-Zero de novo. Agora vou jogar pra valer mesmo. Eu tô muito testando as coisas, tá ligado, Diego? Tá nada não perder. Eu nunca tinha feito um gancho naquele golpe dele. Eu fiquei olhando e pensei, ele tá com barra. Tá usando toda hora aqueles golpes. Vou ver se eu consigo acertar um gancho. Eu tô com medo de charuto, eu não. As ideias. Pode crer, Diego. Não, mas eu jogo de boa de Sub-Zero contra o Jax aqui. É hora que, sei lá, a cabeça da gente... Eu tô com outros objetivos, Diego. Eu tô olhando os golpes do Jax, na verdade, pra ver o que dá mais pra punir ou não, mesmo perdendo, tá ligado? O importante é ir pegando. E nem eu nunca tinha olhado que... Eu sabia que o amplificado era alto. O trás frente 2 do Jax, eu não sabia que era... Era médio, tá ligado? Sem amplificar. Eu sabia que era alto amplificando. Ajuda o pobre que estão. Isso aí, Fernando. Sonya Blade. Essa Sonya é outra que embaça na minha vida. Né? Jogar outra de sub. Daqui a pouco eu jogo uma de Cassie, ô Diego. Depende, mano. Aí montar variação, Shadow. Depende do seu gosto, mano. Valeu aí, Everton. Everton Slayer, obrigado pelo follow, mano. Comecei levando, gostosinho. O cara levanta apertando, né, mano? Eu não consigo fazer isso. E se eu fazer, dá errado, ó. Olha lá, viu? Mano, uma doideira esse jogo, mano. Olha. Hoje o Bobby tá louco pra mim, né? Round 2, fight! Chegamos. Puta que pariu! Esse bagulho é chato da Sony, esse pezinho, mano! Olha! Mano do céu! Olha! Ah, moleque! Tá foda, hoje tá foda. Agora que eu falei, mano, eu tô mal, viu? Retardado. Aê, garoto, gostei. Ah, vamos empatar o gol. Eu não deixava, Carvalho. Olha lá, olha lá. Quem que é o mestre do anel? EDN, pô. Foi ele a última vez que eu joguei com ele? Boa tarde, Everton. Seja bem-vindo aí, mano. Obrigado, viu? Eu não deixava barato. Os caras gostam de ver o bagulho louco. Valeu, Bruno Rochel Martins. Obrigado pelo like, mano. Vocês acreditam que eu já tô meio
bom neles, é, mas essa Sônia ela é embaçada também com ali da magia dela, e ela tem um antiaéreo bom pra caramba. Olha lá, viu? Não saiu o gás. Não saiu o gás e eu mamei. Ser embaçado ganhar desse jeito, né? Olha. Jogar sem pular, né? Vixe. Na hora que eu comecei a jogar, o servidor fica indisponível, mano. Ih, caramba, viu? Caiu a conexão com a. Será que caiu a PSN? Conquer. O servidor tá indisponível. Olha lá, ó. O servidor caiu, gente. Droga, hein, mano? É o servidor, né, Diego? Caio, você tá jogando aí também? Vou fechar o jogo e abrir, às vezes dá certo. Caio aí também? Ixi, mano. Vou esperar um pouco pra ver se não. Ó, vou fechar e vou abrir. Droga, hein, rapaziada. Na hora que eu decido começar a apertar, apertar. Nossa, mano. Na hora que eu começo a decidir apertar e ir pra cima, eu não sei por quê. Eu tô jogando muito na ofensiva, mano. Eu tenho que começar a ir pra cima. Se eu for jogar desse jeito à noite, eu tô ferrado, mano. Ah, tão só me espancando. A galera ali que falou que tá jogando também, descaiu pra eles também, mano. Conquer. Local. Ixi, deu ruim, mano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar no PC. Vou abrir lá no PC pra ver se lá no PC tá suave. Aí a galera que tá jogando aí na PSN, qualquer coisa me dá um salve quando voltar, fechou? Tô jogando no... Só que eu não gosto de ficar jogando no PC e depois no PlayStation, porque é diferente. Parece que os frames é diferente, tá ligado? Tipo. É, o tempo de apertar lá no PC, você tem que esperar mais. E lá é difícil falhar, viu? Falha mais aqui no. No. Como é? Daqui a pouco eu falo. Deixa eu abrir aqui, ó. Pra tomar no seu zóio, o bagulho do caramba. Cadê aqui o meu MK aqui? Vê se dá certo. Tem menos lag de fábrica. Falando isso, eu tenho que conectar um cabo aqui no controle. Vê se dá bom. Jéssica, como tá com o PS5? Qual a versão do MK? Eu tô com a versão do PS4 já, o Jonathan. Tô com a versão do PS4. Parece que é melhor a versão do PS4. Parece que a versão do PS5 tem hora que, mano, o jogo não usa as barras de defesa nem a palma. Você tá apanhando, apanhando, apanhando e não vai, mano. Não vai, tá ligado? Não vai, mano. Vamos ver se aqui tá de boa. Vai mostrar como controle de Xbox por causa de uma configuração que eu fiz aqui. Deixa eu ver. Se tiver caído tudo aqui também não vai, não. Ih, parece que aqui caiu também, porque aqui geralmente carrega bem rápido. Ih, caiu geral, rapaziada. Puta que pariu, mano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar jogando umas offline, fazer uma torre lá, sei lá. Ficar trocando ideia com a galera por enquanto. Ah, não tá funcionando não, gente. Ei, ferrou. Geral, tem vez que no PC, no
No PC não tá funcionando e no Play tá. Às vezes não tá funcionando no Play e no PC tá, tá ligado? Mas dessa vez deu ruim geral. Vou ligar de volta aqui o Play. Como é que vai dar a imagem aí, gente? Eu jogo no cabo, ó, galera. Menos lag. E jogo com a versão do PS4, mesmo tendo conseguido o PS5. E pra mim, nos gráficos não muda nada. Pelo menos eu não vejo. Você tem que ficar observando os detalhes mínimos pra você notar. E pra mim é a mesma coisa, tá ligado? Sabe o que é a mesma coisa? A mesma coisa mesmo. Como eu sou streamer pobre, nem PSN eu tenho. Até PSN dos caras que seguem minha página aí, ó. Os caras me emprestam. Servidor terrível do MK, você é louco? É embaçado mesmo. Sem contar que às vezes o jogo trola a gente pra caramba. Rapaziada, quem não tiver me seguindo aí, segue nós aí, família. Poder dar essa moral aí, ajudar a gente aí, ó. Ajudar no meu trabalho aí. Muito obrigado, tá bom? Eu vou jogar offline por enquanto. Depois. Conquer. Vamos ver. Esperar um pouquinho só pra ver. É, vai recair. Oh, o servidor caiu mesmo. AI. A low, A low, A A low, A low, A A local. By Kong Story Classic Towers. Kitana. Valeu, Diógenes Wesley Domingos. Não sei a senha. O quê? Round one, fight. Nossa, eu tô errando. Mano. Valeu, aprendiz! Aprendiz FGC 13. Diz assim que é aprendiz, não sei não, hein? Hoje não é. Puta, que droga, hein, mano? Caiu aqui, mano. Ó, se voltar aí, vocês verem, vocês me avisam aí, tá, galera? Por favor. Eu fui no PC também, não deu certo. Nossa, que fatality não, essa merda. Não fui... Ah, tá offline, acho que não tem as fichas, né? Fatality fácil, eu querendo fazer. Ó. Que droga. Olha lá, o cartão tá até zerado ali, ó. Como se eu não tivesse nada. Salve, Ednilson! Obrigado aí pelo like. Se desse pra jogar com alguém, pelo menos, mas só localmente, né? É, podia ser, mano. Caraca, pior que eu queria treinar, ó, Jonathan. Round one, fight. É ruim que se eu tirar, o pessoal sai fora, mano. Embaçado, né? A gente quer refém de um jogo embaçado. Falar nisso, eu não terminei de jogar o The Quarry, mano. Falta as duas fases pra zerar. Round 2, fight! Então é melhor logo encerrar. Descansar, né? A noite é outro dia, é outro esquema. Round 3,
velho. Vamos dar os fatality. Legal, obrigado por compartilhar, mano. É, dá pra bater duas vezes, ô, irmão Henrique. Aí, John Wick, o pessoal te pedindo aí pra você desbloquear lá, ó. O Fábio Santos. É, o online caiu, mano. Tô por enquanto jogando aqui offline. Tava apanhando pra caramba, mano. Mas hoje à noite eu não vou estar preocupado em apertar o botão, não. Vou estar sozinho, tá ligado? Calado, quieto. Não vou estar me preocupando com quem tá me assistindo, então vai ser de boa. Round one, fight. Sabe o que eu podia fazer? Colocar no muito difícil. Pera aí. Vou terminar essa torre aqui. Colocar no muito difícil pra nós jogar. Ah, você deve ter feito alguma coisa pros caras te bloquear, né, mano? Deve ter falado alguma coisa que não foi legal. Provavelmente você fez isso, hein, pai? Fujin. Mano, vamos apanhar da máquina agora. Fechou, rapaziada? Ó. Muito difícil. Talvez qualquer muito difícil, mano. Eu não passei da Cetrion, mano. Da Cetrion não, da chefe. Como é o nome dessa doida? Esqueci o nome dela. Frost, vou jogar já. Pera aí. Se eu perder, eu pego ela. Não consigo. Não consigo jogar offline, imagina offline jogar tudo junto. Nossa, olha ela apanhando, moleque. E o fã também usou as barras. Olha só, mano. Perdi. A crônica. Mano, a crônica, isso mesmo. Round 2, fight. Olha aí, mano, sendo espancado, rapaziada. A máquina é mó imprevisível, tá ligado? Olha. Não é que nem jogar contra uma pessoa, tá ligado? Olha lá! Olha lá, mano! Olha, dá pra tirar esse bagulho desse jeito? Dá pra aprender com a máquina. Eita, coloquei repetir, mano. Era pra me pegar... Frost. Round 1, fight! É a braba da bexiga. Delícia. É, porque a máquina é imprevisível, né, mano? Ah, tô pegando o jeito de novo. Agarrei o vento. Testando a velocidade e fugindo, tá ligado? Ah, não, deixa eu bater. É brabo, mano. Perdi.
Quem foi que pediu pra mim jogar um de Frost? É nóis, Fábio. Aí, ó, vai tirar seu bloqueio aí, que legal, Fábio. Salvou na live do Sick, hein? Frost. É bom que eu veja aqui o que a Frost tem. Round 1, fight. Tomei um Flawless Block ali. Olha só, Crash Blow. Não dá não jogar isso aqui nesse nível. Você não sabe o que ela vai fazer. Olha lá. É cima, baixo. Olha isso, mano. Não dá, mano. Não dá, mano. Realmente não dá. Então não, parece que não dá pra passar nesse bagulho dela, né? Vamos zonear pra ver. Não, vou fazer, tentar uns combos. Jogar sem combo não tem graça. Agora essa flor da mãe não quebra. Ela não tinha, cara, seu burro. Jogar que nem a KL, vai. Mas, mano, ela é embaçada. É, tem que ficar apertando igual a máquina. Pode pensar, tá ligado? É igual na KL, na verdade. Você não pode ficar pensando. Morreu. Frente, trás, baixo. Obrigado aí por seguir com o Ricardo Maia. Sim, joga um pouco com o C3 também, né? Eu perdi, eu jogo com ela. Fatality. Frost. Jogando contra a máquina por enquanto aqui, que o servidor do jogo caiu. Não dá pra continuar online. Jogando very hard. Vamos ver o Johnny, o que ele vai fazer. Round 1, fight. Cara miserável. Vou te reduzir a nada. E aí, André, é isso? Obrigado aí pelo follow. Fight. Da máquina é pular, ó. Eles aceitam. Round
Vamos mais uma vez da máquina. No difícil, né? A gente traz. Bia! Mano, esses nomes assim bugam minha cabeça. Bia Yandere. É isso, Bia Yandere. Isso, valeu, obrigado por seguir aí, viu? Round one, fight. Sabia, mano, eles não deixam de quebrar, não. Miserável. Compartilhar, viu? Deu problema no servidor do MK, mano. Eu jogo desde o 3, depois de Mortal Kombat no Mortal Kombat 3, Bia, eu vou chamar de Bia, vai ficar mais fácil. Bia Yandere. Yandere é seu sobrenome? Yandere? O Andere é, sei lá, mais outra pessoa. É, meu, quando eu chegar na chefe, não vai dar pra passar, mano. Pelo menos eu não consegui a outra vez. É muita pelona no Very Hard, não tem como. Não, o servidor caiu, Gabriel. Tô jogando uma torre aqui, enquanto não volto. Outra máquina é mó doideira, olha isso. Salve, Léo, beleza, mano? O servidor caiu, pai. Jogando aqui com outra máquina um pouco. No Very Hard, eu não vou já. Só falei pra rapaziada, não vai dar pra passar da crônica, não. Coloquei só pra ver o que vai acontecer, que uma vez eu tentei e não deu certo. E aí, mano Bima? Ontem não tá conseguindo mandar mensagem aqui, por isso durante nossa luta eu não consegui dar um salve na live. Não, fique em paz, Bima. Round two, fight. Valeu pelos mestres, que eu treinei mais. Yeah.
fraco da máquina é você pular, tá ligado? Ele puniu. Nossa, perdi. Perdi. Perdi mesmo. Pediu pra me jogar P pra ser Trion, né? Cassie Cage wins. Rapaziada aí que ainda não tá seguindo aí, rapaziada, já segue, mas eu coloquei pra continuar, mano, aí. Fica apertando, mania de ficar apertando pra ir logo. Ó, oh, bloqueio perfeito, ó. Badrian, Badrian 2003, obrigado pelo follow, mano. Deus abençoe, viu? Ah, é, aqui, ó. 1, 2, 3, ela tem uma overhead. Mano. Ah não. Adoro brinquedos. A Shiva, eu ganhei antes do Scorpio com 13% de chance, Bima. A Shiva, mano. Consegui entrar na mente do cara com ela. Ah, vou perder de novo essa cadela, mano. Valeu, Roberta. Quer ver, ó? Agora a crônica vai ser crônico mesmo, não vai dar pra passar dela. Cuidado compartilhar Nick Johnson. Rain, mano, eu sei muito pouco. Eu só vou chegar nela aqui e desistir, ó. Não dá, mano. Ela é muito apelona. Fica olhando o que ela faz, rapaziada. Jogando no Very Hard. Boneca é imparável. Round 1, fight! Olha isso! Olha lá, defende perfeito, não dá pra bater nela! Hit aéreo! Eu vou testar vários jeitos que ele tá ganhando ela. Olha lá, desaparece rapidão, aparece do outro lado, punição, já perdi. Eu sou Souza, obrigado pelo like. Olha lá, não dá, ó. Não dá, dá, mas não sei como. Tem um macete dela. Se observar bem o bagulho, estudar, aí talvez dê pra passar. Viu? Loucura, né, mano?
Eu vou pegar o Liu Kang pra ver. Tá, 1, 2, 3. Sabe, eu vou ver outra coisa. Conquer. Learn. Practice. Valeu, Renan de Almeida. Uma coisa, Shiva. Sub-Zero. The Hourglass. Não, não tá entrando não, o servidor tá zoado. Deixa eu ver, isso aqui é alto. Overhead. Isso mesmo. Variação aqui. Conquer. Custom. Practice. Não, não é aqui. Learn. Custom characters. Ô, oh, valeu, Gustavo. Tamo junto, mano. Olhando aqui os bagulhos, o servidor caiu, parça. Tirar isso aqui, ó, mano. Deveria tirar e colocar a magia, mano. Jogar de longe. É, mano. Pera isso aí. O slide aqui. É a ponta de foice, né? Deixa eu ver como fica o novo Cybot assim. Character, custom, practice. Noob Cybot Zoner. Nem o espartano. Noob Cybot. Sub-Zero. Não pode esquecer que você não tem a ponta de força. Por que, Josué? O que tá acontecendo? Tá parecendo que o jogo não é recomendado? É normal. Desde a primeira vez que eu fiz live aí.
Ué, não ficou o golpe. Nossa. Isso aí. Nossa, que legal. Olha. A plataforma aqui é um pouco enjoada. O jogo é violento, tá ligado? Aí ele fica avisando. O conteúdo é sensível, entendeu? Tira, mano. O nome desse moleque é ladrão, viu? Me pega, né? Para os mais jovens, então aparece pra mim também. Normal isso aí. É nada em comum não, cara. Obrigado, viu? Jogar com esse noob aqui, ó. Bomba é menor, mas. Não posso esquecer isso aqui. Rápido, ó. Eu não tenho, tá? É por causa do MK mesmo. Vários jogos mostram isso aí lá. Resident Evil, qualquer jogo lá é assim. Fresquinha a plataforma, tá ligado? Vou ver mais algum outro boneco. Servidor não quer voltar, rapaziada. Que bosta, mano. A magia traz frente quadrado.
Deixa eu ver, eu não olhei o Collector mais. Collector. Sub-Zero. Vamos mudar a variação do Collector também. Acho da Crush Blow, né? Olha isso. É a punição da Crush Blow, ó. E é mal boi da anti-aérea isso aqui, ó. Deixa eu ver. Ativado se o combo for um contra-ataque ou punição. Opa, quem foi que seguiu aí? Eu achando que era o Xbox com BO. O servidor caiu. Tô esperando aqui pra ver se volta. Se voltar, vocês me avisem, hein? Também é bom. Para de pular. Olha aí, ó. Eu não sabia que dava pra fazer isso. Entendi agora. Dá pra dar um antiaéreo. Já jogar correndo. Pega mais. Ó, foi eu querer comemorar aqui que aprendi um bagulho. Aí, ó. Ser rápido. Ser no início do pulo do oponente. Pra algumas pessoas, né? Tem gente que não gosta de ver isso aqui, eles colocam desse jeito. Thank you.
esse boneco é bom, mano. É só treinar ele. Tem vários golpes aqui que dá certo. Exemplo. Também mata um. É, não, mas aparece pra todo mundo isso aí, pra todo streamer aparece, tá ligado? Uma coisa que... Deixa eu ver só um combo dele aqui. Pena gastar o Fatal Blow. Coisa na cabeça, tá ligado, rapaziada? Deixa eu ver, eu vou tentar fazer de outro jeito. Aí, ó. Olha o combão, ó. 383. Vou tirar mais assim. Salve, Gisele! Caiu o servidor, mano! Tranquilo, pai!
Eu não entrei nada aqui enquanto isso. Ser rápido, não fazer nada. Rafa Henrique, salve Rafa. Obrigado pelo like, mano. Bomba muito louco, né? É, tô dando umas olhadas aqui no fogo, em alguns pontos. O problema é lembrar na hora lá, né? É porque o servidor caiu, Gisele. Não tá funcionando. Defender perfeito. Olha lá, revide. O bagulho é chato, hein, mano? Valeu, Rafa. Tamo junto. Tô aproveitando aqui, o servidor caiu, rapaziada. Não é de propósito que eu tô aqui, não, mano. Nunca mais joguei com o Terminator, hein, mano. The Terminator. Sub-Zero. Sea of Blood. Salve, Tecnos. Caiu o servidor, mano. Tá zoado, professor. 232 247. Duzentos e oitenta.
achei que eu não ia ficar nervoso, mas acho que eu vou sim, mano. A droga, mano. Ui, eu não consigo, mano. Tem hora. Diferente esse controle, mano. Tem que pegar o jeito de fazer isso aqui, ó. Ui, olha lá. O jeito que eu tô apertando. Aí, ó. Fiz atrasar. 379. Assim vai mais, ó. KX. É, tô pegando jeito. Tomara, mano. Deus te ouça. Vê lá, mano. Aqui também, né? É esse gol? E? Projeto. Oh,
Oh, que droga, mano. Mano, do jeito que eu fazia o comando de grab lá no... Às vezes eu tô errando. Mas com o Terminador, com outro boneco, eu acerto de boa. Ah, tem isso aqui também, ó, rapaziada. Isso aqui é doideira, hein? Deixa eu ver. Calma aí. Só ver uma coisa. Caraca. Não. Melhor. Vê se não cai na besteira do flashbang. É, que flashbang. Para camarada meu que eu vou jogar, eu disse, olha o tanto que foi esse combo, gente. Peguei o jeito. Eu não ligo mais pra esse bagulho de bag, não, você. Bom combo, né, rapaziada? Será que dá pra me acertar aqui? Deixa eu ver se dá assim. Caraca. Será que dá assim? Vou tentar com isso aqui, ó. Ser rápido, senão eu já vou. Não pega, não acho. Deu dois socos, mano. Ah! Quanto? 548 na outra, né? Não tô nada, tô treinando ainda. É, eu vou descansar daqui a pouco. Deixa eu ver só. Só... Eu vou olhar mais uns personagens aqui. Não pode demorar, tá vendo? Se demorar, perde o tempo do combo. Tá desse jeito. Get over here. 147. Desse jeito aqui. Get over here. 147 também? Eu vou fazer do outro jeito aqui, que é menos arriscado errar. Ué. Tudo bem. Get over here. É, eu também já tô treinando elas também. 147.5, o outro acho que só vai um pouquinho a mais. Deixa eu ver se eu fazer assim. Já não dá. Né? Caramba! $298, ó.
404. Ó, vou fazer assim. Aí, ó. 391, tirou mais que o outro. E se o cara quebrar, mano, dá crush blow isso aqui, ó. Vê, ó, por exemplo. Vê. Fazer assim, ó, quer ver? Eu vou olhar a Kitana falar nisso. A Cinda eu já sei jogar um pouco. Deixa eu ver. Ataque de bloqueio, levantamento para trás, mole. Fuga. Ó. Olha lá. Não dá crush blow não, só quebra. Só quebra a armadura. Tira um pouco mais de dano, né? O que dava. É uma boa, né, ó. O cara tiver barra, tá, manda catar o gol. É nóis, Luiz. Espero que eu esteja bem na hora lá pra jogar. Ué, 496 também. Com dois golpes, praticamente. Quebrou, levou. Tirei não, mano. Pegando jeito. Vai ver. Como assim não entendi, Romeu? Tá bom aqui, mano. Preciso saber de algumas coisas, pelo menos. Tá bom? Dá pra fazer assim também? Deixa eu ver. O cara quebrar no meio leva, tá ligado? Valeu, Luiz Ávila. Se o cara for quebrar a armadura, ele leva.
toma um golpe baixo. Tem um antiaéreo cabuloso, ó. Se o cara pular, ó. Ficando nojenta. Por quê? Vem na ela. Deixa eu ver a Kitana aqui. É. Alguma coisinha nós sabe, né? Vou mostrar agora pra você, ó. Ó, Yuri. É, agora já era, agora já foi ele, ô Murilo. Agora eu vou olhar aqui a Kitana pra me lembrar. O César Júnior, obrigado pelo like, mano. Sub-Zero. O servidor não voltou, galera. Eu tô no treinamento aqui, mano. Galera, sigam meu canal lá no YouTube também, tá? A live tá ao vivo, rolando lá. É mais rápido que o poke dela, ó, tá vendo? Esse, aliás, isso aqui tudo é poke, né? O golpe aqui, ó. Só o gancho comum. Ó, início 9, vantagem de bloqueio menos 7, eu fico menos 6, ó. Início 10, isso aqui é pra fazer de longe, por Deus. Menos 3. Only Games, as dedo, né? Only Games, Only Fans, que isso? Aí eu fico negativo aqui, ó. Se o cara defender perfeito, dá pra punir isso aqui, ó. É melhor terminar. Mas esse combo de canto aqui é muito louco, né, rapaziada? Aqui, ó. Mas eu erro muito. Esse aqui é muito louco, hein? Tá leve lá no bagulho. Dá perto, né? Faz como. Se cair muito pra baixo, aí uso. Deixa eu ver o que mais ela tem aqui. É. Será que dá pra fazer desse jeito aqui, ó?
A vida é aqui que você mexe. Opções de treinamento, você vem aqui, ó. Porcentagem de vida. Tá vendo? 2, 3, 4, 5. Deixei 5, olha lá. Aumentei a vida deles, ó. Isso aqui tira 102. Tira 85. Esses combos, Cícero, já prepara essa cabeça. É, eu vou ficar aqui, daqui a pouco eu vou descansar, né? Eu ia arrumar a casa aqui, acho que eu nem vou, né? Vou dar uma cochilada. Toda noite eu não durmo bem, tá ligado? Deixa eu ver. Tudo certo aqui. Ah, tem esse aqui que dá crush blow também. Tem mais. Tem mais. Deixa eu ver. O cara para revidar. Todos. Ataques de bloqueio. Ataque de revide. Aleatório. Não vai. Deixa eu ver. Vou fazer assim. É assim, anda pra trás. Assim. Se afastou e levou. Passou dando a defesa, mas ele levou. Esse crush blow tá ligado. Não. É, o foda é na hora. Vou passar o gancho. O que lá naquele combo do campo? Tira pouco dano, que ele calou, né? Vai tirar menos do que eu fazer daquele jeito. Para defender, safado. Deixa eu ver uma coisa aqui. Para defender, safado. Direito. Obrigado aí, Damião Silva. Obrigado aí pelo like. Isso aqui só se faz na hora de... é necessário mesmo, o cara quebrar. Ó, tira. Tira acho que 6% a mais só de você. Fazendo fatal gol. Vale a pena você gastar o seu fatal gol, tá ligado? Vê, ó. É difícil fazer esse combo. Olha lá, viu? Tem que acertar certinho o chute dela. Da altura, eu tenho que fazer desse jeito aqui, ó. Mas não vale a pena gastar, tá ligado? Dependendo da situação, é melhor guardar. Ó. Caraca.
combo difícil de executar. Olha lá, você tem que acertar os dois chutes dela. Olha lá, errei de novo. Aí, desceu, ó. 411. Tira 417 com Fatal Blow, não vale a pena. Saiu. Valeu, Lucas Almeida. Pegou aqui, ó. É, tem certo bagulho aqui, né? Não sei que você esteja quase ganhando, né? Até é mais fácil de acertar com o Fatal Blow do que o próprio combo do seu. É, tá bonito. Deixa eu ver aqui. Mais que ela tem, ó. Isso aqui. Isso aqui. Pega embaixo. Início 13, nossa, demorou isso aqui. O mais rápido dela é isso aqui, ó. Pega, ó. Torcendo pra você hoje na Guerra das Torres. Valeu, Edilson. Tamo junto. Kitana é muito forte. Ela consegue muito dano sem gastar barra. É, nem gasta barra mesmo esse combo que eu fiz, ó. Bem lembrado. Viram, gente? Esse combo nem gasta barra. Mais de 400 sem gastar barra. Gastei uma barra. 411. Isso aqui, ó. Isso eu tô repetindo, né? Vocês têm que apertar três vezes o triângulo, tá ligado? Tá cheio, tá bom. Início 7. Aqui, isso aqui dela, tem que lembrar, ó. É 7. Início é 7. Vem de usar um pouco isso aqui mesmo. Serve como antiaéreo, né? Deixa eu ver. Aqui no chute quase não pega. Por isso que eu pulo com o chute em cima dela. Ou assim, ó. Vamos já treinar isso também, né? Vamos
melhor opção é a bundada. Ela se abaixa, você pode ver que ela se inclina pra trás, então o golpe do Sub-Zero não vai ficar, ó. Ó. Ela se inclina, ó. Aí não pega. Já tomei mix aqui. Aqui. Melhor opção é a bundada. É, pô, mó gostoso, Bima. Ô, mano, Bimba. Deixa eu ver. Mano, a Scarlet, eu não olhei nada, mano. Tô ruim com ela, hein, mano. Pelo menos sabe apertar os botões com os bonecos, né, Obima? Qualquer botão serve. Se pegar, o servidor não voltou, galera. O que é aquele jogo? Vai aqui. Nossa. Vai dando isso aqui, hein, mano. Viu? Melhor opção essa boneca é zonear, mano. O que é a tromba? Uma coisa. Eita, que merda. Esse bagulho aí, mano. Quem vai fazer isso aqui, ó. Ih, ó. Pega. Ah, ela soltou. A melhor é esperar. Aí toma. Não, filho, assim também não. Missão. É, mano, os caras lá zoneiam pra caramba, tem essa de eu querer jogar bonitinho, não. Vai se lascar. Isso aqui quebra a arma, né, Bimba? Oh, cadê? Como que é o golpe? Ah, é, a gente traz. Quebra a arma. Mas é bom saber um combo também, né? Aqui fica positivo. Eita, menos 11. É louco. Se até o terceiro você leva. Ah,
enganar aqui, né, Bima? Pra me tomar Flawless Block. Pelo menos 22, cê é louco, ela é toda negativa. Mano. Só aqui mesmo. Valeu, CP Varg. Varguesse, acho que é isso. Quatro, né? Isso aqui é negativão também, esse overhead, né? Tem que fazer bem de longe, mano. Eu acho que não dá pro cara... Não, o Sub-Zero deve punir, sim. Bagulho, hein, mano, ela demora muito de recuperar, mano, e os caras usam bastante, né? É, o que fazer? Era vida, né? Nós faz assim, né, Bima? Vou olhar só mais um personagem aqui, rapidão. Rambo. Nossa, eu não aprendi a jogar com Vidas. Deixa eu ver aqui. Rambo. Zoado. Mento Leopardo. Comando. Sub-Zero. Carlos Eduardo, obrigado pelo like, mano. Tô treinando de tudo, mano. Vamos ver como vai ser. Jogar as torres, ó, ali. Isso mesmo. Come on.
Quem sabe jogar com esse Rambo aqui é chato, hein, mano. Tem um mano aí na KL que joga, mano. Do céu. Esqueci o nome dele. Sir Dead, Sir Dead. Nossa, esse cara é chato. É pra enforçar qualquer um. Alcança longe, ó. Sai andando muito. Agora, rapaziada. É. Nem sempre eu acerto isso aqui, mano. O bagulho da flecha tem uma maior dificuldade, ó. O cara atira isso aqui mal de boa. Parar arco. Tô fazendo isso aqui do jeito certo? Alguém sabe me dizer, mano? Deixa eu ver. Aqui não mostra, né, mano? Mano, é engraçado que o jogo não mostra que dá pra atirar várias vezes, né? Eu só aprendi isso aqui porque eu vi os caras usando, tá ligado? Olha lá, só mostra atrasar e disparar arco. Não mostra que dá pra você ficar atirando. Ou tá escrito ali, ficar apertando. Deixa eu ver. Olha lá, não fala ó, que é pra ficar apertando pra disparar. Aqui atrasar e aqui cancelar. Não saia duas vezes assim. De novo. O servidor, acho que não, né? Conquer. Oh, voltou! Vou jogar mais umas lutas. Voltou essa miséria. Combo de Gyro, se for jogar com ele. É triângulo, quadrado, triângulo. Ranked set. Ixi, eu não consigo entender, mano. Nossa, eu lembro alguma coisinha com o Gyros, hein, mano. Combat lead. É, mas é porque o problema é nervoso na hora. O servidor tá F mesmo. Tá, voltou agora, mano. Tá mó tempão aqui, mas voltou agora. Deixa eu só usar o banheiro aqui, gente, rapidão. Nossa, 19%. Star Shock. Vamos ver se eu consigo zonear. Conforme você vai perdendo, treinando... Voltou, Carvalho. Vai diminuindo suas porcentagens de chance, sabe? Doideira, né? Nightwolf. Rambo. Dedo Patete, obrigado pelo like. Salve, Daniel! O cara não morre? Qual a pergunta? Eu não tô entendendo. Então, o quarto eu tô na casa da minha mãe, mano. Era azul, era amarelo, mano.
fica laranja. Round 1, fight! As barras, né? Eita, olha isso, me lasquei. Você não merece viver. Round 2, fight. Boa tarde, Vitor. Final round, fight. Certo. Caramba, confundi aqui o comando. Ah, droga, não saiu. Mas joguei bem, hein, mano. Não fui tão mal, não. Obrigado por seguir aí, Ghost666. Obrigado também, Daniel. É. Treinar umas com meus bonecos. Tem que ser assim, mano. 1 milhão. Não ficar jogando com medo, não, mano. Pra cima. Cima já era. Não de cabal, não joguei nenhuma hoje. Black Market Alley. Joguei no lixo. Aquele golpe baixo traz 4 do Rambo, não dá pra fazer duas vezes seguida não, se você não dá um dash pra trás. Sai errado, não sai, aliás. O golpe não sai, sai um decrap. Fight! Fight!
bom, mano. Gente, quem não deixou o like, deixa o like, tá? Ai, não pegou, filha da mãe. Nossa, isso não. Vou perder ainda. É louco. O carinha é bom, mano. É, o Fatal Blow dele é ruim, o Gabriel. Já errei esse Fatal Blow. Acho que perdi as contas. Já errei, mano. Jogando que nem doido. Parecendo que já tô na KL. Já tá bom por hoje, né, rapaziada? Consegui dar uma treinadinha, hein? Ó. Foi até bom o servidor ter caído. Jack Bro. Que papo é esse, Carvalho? Tá com trairagem? Ixi, agora é pulo versus pulo. Agora eu não posso pular muito não, senão ele usa o canhãozinho. Ajoelhada. Ah, ele não usa o pulo, não. Ele não usa o pulo, não. Ele usa uma tal de. Aí, por joelhada. Ela ganha, mano. Ela é foda. O próximo eu já tomo. Saiu. Porra, eu devia ter feito um golpe antes. Não vou ganhar por causa disso, ó, mano. Vacilei grandão, ó. Ganhei, ufa. Fiquei com medo dele tacar o bagulho. Round 2, fight. Nequinha do cão. Aí, eu também fiz um gol. Final round, fight.
Errei! Oh, me acertei. Nossa, mandei bem demais, mano. Mano, mano, jogar esse jogo, mano, tá nervoso, mas, mano, fiz proposital, porque toda vez que eu fazia um D4, ele já vinha com frente 1-2. Fiz um D4, dei um dash pra trás e fiz um DB4, mano. Já era, pegou o Crush Blow. Nossa, joguei demais, sabe? Tomara que eu esteja bem assim à noite. Que luta, hein, mano. Lau, vou pensar aqui. Boneco que eu não sei jogar, eu online. Deveria jogar pra mim. Combat League, ranked set. Ali se não pega também, eu tinha me lascado, né? Jogou muito, parabéns, valeu. Tomara que eu esteja bem assim à noite, hein, Damião? Pra fazer leitura, porque isso foi leitura, né, mano? Não foi, tipo... golpe que saiu sem querer, ou cagada. Jogou fino, ó, Tibira aí. E aí, Tibirex? Beleza, pai? Já à noite eu vou jogar a Guerra das Torres de novo, mano. Daqui a pouco eu vou parar aqui, tá, gente? Ó, mano, acho que eu vou desligar até o celular, ó, porque daqui a pouco já 7 horas, mano. Eu vou cuidar aqui, fazer meu rango e descansar. Boa, Everton. Vou sim. 7 horas da noite, lá no Combo Infinito hoje. Eu e o Versus Charuto. Kung Lao. Todo mundo fica pedindo Kung Lao. Eu não sei jogar de Kung Lao, mano. Eu vou jogar uma de Kung Lao. Vamos ver. Mano, tem duas PSN aqui, mano. É a do José e outra do... Os caras me prestou a conta deles, ó. Iago Venturoso e do José. Eu baixei até o Homem-Aranha aqui, ó, da conta do José. Ó. Aqui, ó. Aí eu vou poder continuar aquele jogo que eu comecei na sua conta. Nossa, só tá vindo MS alto. Uma das duas que tá me dando a PSN, mano. É, não vou a sua, nem olhei ali. E não, né? Kung Lao. Noob Saibot. Eu tenho que mudar isso aqui, mano. Esse chapéu aqui tá errado. Foi bom o pessoal ter falado pra mim jogar Kung Lao. Eu não quero só esse daqui. Eu quero diferente, mano. Vou tirar aquele golpe ali depois. The Hourglass. É, Jax, Jax Bricks. A Jax Bricks é a mãe dele, mano. Você é louco. Ele joga bem, mano. Joga bem, Lucas. Gente, se porventura alguém ainda não deixou o like aí, por favor, deixa o like, tá bom? Sigam meu canal lá no YouTube também, tá, galera? Round one, fight. Poxa, eu tô pensando que eu sou o outro, ó, mano. Missão, mano, não sabia que foi, não. Ah.
Ah, não saiu. Eu não sei jogar ele, tá vendo? De lá pra mim é isso. Essa Shiva vai pro Macharu. Noob Saibot contra esse Noob Saibot aqui. Mas tomara que não venha Shiva, Sérgio. Você é louco. Shiva é foda jogar com ela. Johnny K, Noob Saibot. Será que mudou o golpe? Porque eu tava offline, mano. Não mudou, mano. Ponta de foice. Por trás das sombras, esfera espiritual. No teu slide. Não mudou. Deixa eu mudar isso. Round 1, fight. Quebrou, mano? Fica parado metendo louco, tá ligado? Pra ver o que você vai fazer quando você vai fazer alguma coisa. Obrigado, segui aí, Matheus Lima. Ele tem a ponta de foice, esse aqui eu tô moscando. Tô achando que ele não tem. Pô, mano, eu tô achando que ele tem esse golpe, mano. Toda hora eu tô moscando.
Olha o tanto que foi esse combo, mano. 444. Acabei de jogar de comando. Não, desisti não. Por que vocês têm costume de perguntar se eu desisti dos bonecos? Jax, não. Você não tá assistindo as lives por esses dias, né? Ontem, esses dias tudo eu joguei de Jax. Round 1, fight. Qual é o meu? É esse aqui. Eu meti o louco aqui lá. Ah, eu tô com pressa, mano. Nossa. Eu não sei se foi mijado. As variações aqui, que eu acho que coisa errada.
online. Lógico, toda luta ganha ponto e perde ponto. Eu perdi um monte de ponto aqui já, ó. Eu tô jogando com vários bonecos, vixe. Mas eu tô... Isso aí me deu tanto faz pra mim. Vou jogar uma com esse aqui, pô. Vou ver o Milaus. É, vou tocar pelo chapéu possuído. Character customize. Practice. Eu uso aquele, né? Kung Lao, Sub-Zero, Karan Shin. Aqui que eu estou... Tô...
273. Rapaziada, vou encerrar essa live. Obrigado a todos, tá? Deus abençoe vocês. Tenham todos um ótimo dia. Mais tarde nos vemos na Guerra das Torres, tá, galera? É nóis. Fiquem com Deus. Vou fazer uma raid aqui, um gank. Tem um salve lá por mim na próxima live, tá? Obrigado por seguir e eu sempre. É, eu vou participar hoje à noite. Guerra das Torres, lá no canal Combo Infinito. Fazer uma raid aqui, ó, com uma lata. Uma baiaga hoje. Uma raid com uma baiaga. Baiaguitos. Nada, segue, ativa as notificações aí, tá? Não vai ser no meu canal, tá? Outro gank aqui no Face, tá? Vou lá mandar vocês lá pro Jorjão. É nóis, família.